Olha que legal aqui, né? A gente tá com o módulo receptor GPS aqui, né? E a gente pode verificar aqui, ó. Ele sincronizou aqui, ó. Zero. Não, sincronizou aqui, ó. Quatro satélites e tá vendo seis satélites. E nós temos nosso módulo que a gente desenvolveu aqui, ó, para uso em sistemas de navegação por automática, né, para trator, caminhão, carro, coleta de dados para sistemas celulares, né, ó. Ele é alimentado pela porta USB, né, do computador, né, ó. Esse pulso azul aqui, ó, é o sinal de um pulso por segundo aqui, que é o sincronismo lá do satélite, já tá atômico, tá, ó. E ele usa que duas antenas, ó. Tá, ó, duas antenas, tá? Conector banhado a ouro aqui e um módulo de diversidade, que ele compara as duas antenas e usa melhor. E se uma antena entrar em curto ou em falha, ele corta a energia elétrica, né, e mantém só da outra aqui, para evitar de queimar o próprio módulo, né, ó. Bom, ó, que legal, ó. Flash que ele dá aqui de sincronismo, né, ó. É? Vamos ver aqui. E aqui é o software aqui, ó. Pra gente entender aqui, ó. Ó, mesmo interno aqui, né, ó, a gente pode verificar aqui, ó. A gente tá na parte interna aqui, tá? Aqui ele tá pegando aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis satélites sincronizados, né, ó. E um aqui tá balançando aqui. E aqui é o satélite que ele localizou aqui no globo, aqui, ó. Agora a gente vai fazer um simulado aqui, ó. Eu vou tampar as duas antenas aqui, né, ó. A gente vê que o nível cai aqui, ó. Qual que é a sacada agora? Eu vou soltar só uma antena, ó. Abrir mão de uma antena, né? Você vê que o nível melhora, né, ó. Uma antena só, a minha mão aqui, ó. Outra está tampando, ó. E agora eu vou comutar. Vou soltar as duas antenas, ó. As duas antenas operando. E vou fechar só uma outra antena, ó. Ó, fechei a outra antena aqui, ó. E você vai ver, ó, que ele continua operando aqui, tá? Agora eu vou soltar as duas antenas, ó. Nível dispara. Então você vê que isso aqui ele melhora a precisão do GPS, né? E você não perde sinal. Porque às vezes pior quando você usa um sistema de GPS que você quer ser localizado ou ser posicionado, né? E perde sinal, não tem sentido, né? Então esse circuito foi desenvolvido aqui pela nossa empresa aqui, tá? Para prover isso aí, manter você posicionado, independente se tiver pouco sinal ou pouco sinal, ou se estiver num ambiente assim montanhoso ou em um vale, por exemplo, tá bom, ó? Um produto de alta qualidade, ó. E usa o nosso método aqui, ó. Patenteado aqui. Tem a diversidade aqui. E é isso aí, gente. Um abraço aí. Muito obrigado aí. E até a próxima, hein? Valeu aí. Ó. Espero que tenha gostado aí, né? Perdido um pouco do seu tempo aí pra ver nosso vídeo, né? E aqui, ó. Inscreva-se aqui no nosso canal aqui, hein? Sempre novidades aqui na parte de telecom e radiocomunicação. E deixe seus comentários aqui, tá? Será um prazer poder ajudar. Se souber aí, tá bom, ó. É isso aí, ó. Módulo de GPS. Um abraço aí. Até a próxima, hein? Obrigado, hein? Tchau, tchau. Valeu, hein?